olha. Eu não imagino assim. Como seja. Ninguém não olha primeiro assim, sobe o olhar? Não olha pro seu peito? Não. O teu boy gosta que você tem silicone? Gosta. Até agora ninguém reclamou, não, alô. Mas ele não fica enciumado? Hã? Ele não fica enciumado? Não, ele é tranquilo. Se ele pedisse pra você tirar o seu silicone? Tá doida. Falar, vai tirar sua neca, eu, hein? Respeito, tá boa, o homem mandar eu tirar alguma coisa. Eu, isso aí, amiga, não deixa não. Do nada, tira o silicone. Vai assim? Tirar o silicone. Tira. Aí, tá pago, tá e doido. Eu vou tirar você da minha vida. É isso aí. Olha. Já tem a resposta pra Nicole e posso falar pra ele. Isso, é empoderadíssima. É uma mesa empoderada. Tem boy que aqui. Manda tirar a roupa, trocar a roupa. Comigo não rola. Não rola, né? Tirar a roupa manda, né? Mas assim. Ah? Tirar a roupa. Não. É, ó, é verdade. Não, mas tem boy que fala assim, ah, essa roupa tá muito curta, essas mini coisas. Saia, comigo não, né? É, eu acho chato não... também. Ana que... O quê? Ana que sabe, você quer dizer? Ana que sabe, quanto você... eu acho chato, é. Né? Se você ela acha troca uma vez, eles vão achar que eles podem mandar sempre. É, exatamente. Então, acho... É isso aí. É isso aí, não pode. Não pode dar muita liberdade. É, é. Isso, é. Isso. Inclusive, eu não tô nem entendendo por que você tá sentado nessa mesa. É, então, porque eu tô hoje só palpitando é do... aqui. Eu tô aqui, ó, palpitando. Hoje, Cris, é o dia do feminino. Só tem mulheres tocando em todos os palcos. Eu gostei muito disso, você viu? Você achou bacana? Eu achei incrível. Conta pra gente da visão masculina dessa atitude. Foda pra caralho. E o mais legal é que a gente não ficou fazendo mídia. Normalizou, é isso. É o dia das mulheres, a galera percebeu e foi isso. Não ficou tendo uma mídia antecipada de, ó, oh, vai ser o dia que só vão ter cantoras mulheres. É normalizar, é isso. Eu também achei é normal. Também gostei, achei muito legal. As mulheres é as que estão dominando o mundo. Exatamente. Você sabia disso, Nicole? Muito. Que hoje era o dia das mulheres tocar? Nada, só... descobri agora, não acredita. Eles estão falando, eu tô sendo... processando. Caiu o Mike. Tô processando, eu tô aqui, Dua Lipa, Alexa, Ludmilla. A Nicole falou, ué, como assim? Gente, hoje só tocaram mulheres e só vão tocar mulheres nos palcos. Nossa, mas você alguns palcos tiveram homens, isso, mas é assim, os principais... É, mas aí Supernova, enfim, o Rock District, que aí o Di Ferreiro também tocou e tal, mas aí, assim, os palcos principais, né, o Mundo, o Sunset, Espaço Favela e o NDO, só mulheres. Eu quero muito acompanhar o show da Luz hoje também. Que a Luz amo, que investiu 2 milhões eu no vou. Show de hoje. 2 milhões? Eu vou sair. 2 milhões, muita coisa. Ah, eu queria assistir, eu vou grudar em vocês, vou assistir lá do fosso. Vocês vão no fosso? Vocês vão ali da frente? Eu vou no fosso, porque eu vou pra lá fazer entrevista. Então já sei quem eu vou grudar. É, não, porque assim, você sabe que hoje a Blô tá fazendo o debut dela de apresentadora de TV sozinha. Sim. Ah. Que ela, você que veio desde o primeiro dia, né, veio desde o início. A Blô tá arrasando. Você sabe que ela deu uma... Deu uma decolada. Foguete, né? Dei uma decolada. Ontem, ó, tava aqui. Aí hoje eu tenho que subir. Não, de novo. Você tava aqui ontem. Vamos fazer um teste mas de novo. Mas a Juju quase que me empurrou. Não. Vamos fazer um teste de novo, Blô. Uhum. Vamos fingir que a gente tá no ar em 3, 2, 1. Você vai contextualizar aqui e vai jogar pro Félix, tá? 3, 2, 1, no ar, na TV. E aí, gente, tutupom, olha, acabamos de assistir aí o show da Megan, maravilhosa essa rapper, gente, que tá aí dominando as paradas musicais do Brasil e do mundo inteiro. E estamos aqui ao vivaço, gente, com Ana Clara, minha amiga aqui, gente, que tá no programa Ana Clara e a Vegana, aqui no canal Humor Multishow. E tem um QR Code pra você apontar a câmera do seu celular e vir direto aqui nos assistir, tá, gente? É isso que a gente vai estar comentando todos os shows do Rock in Rio. É com você, Didi. Félix. Ah, tá. Félix. Porra, foi 9,5. Foi quase, amiga. Ai, falou o nome do programa errado, mas foi bom. Ah, é? Falou Ana Clara e a Vegana. E não é? Ana e a Vegana, né? Ah, tá. Nossa. Mas foi ótimo. Nossa, mas eu nem senti. Foi um erro que eu não senti, entendeu? Eu sei. Os outros erros eu sinto. Esse eu não senti. Não como sentiu. É que é? Tudo bem. Eu gostei. Ana e a Vegana. É uma proposta falou pra você. Ana Clara e a Vegana. Entendi, tirou a Clara. É. E o Félix, cadê, gente? Cadê o Félix? Ah, tá no NDO. Ah, foi uma chamada valendo. Foi. Ah, foi, gente. Boa noite, tudo bem com vocês? Eu tô aqui na NDO, mais conhecido como palco eletrônico. E eu vou entrevistar. Vem, vem comigo, gente. A Pantera cor de rosa tá aqui. Vem, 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 vem. Maravilhoso! Tudo bem com você, meu amor? Tudo bem, você? Maravilhoso. Eu tô ótimo. Melhor agora do seu lado. Ai, obrigado, meu amor. Eu tô vendo que você tá bem alegrinho. Você gosta de bala? House Preto, você conhece? Ai, House Preto é uma delícia. Você deixa refrescante, né? House Preto. Eu gosto, eu amo. E doce, você gosta de qual doce? Eu gosto de sonho. Ai, sonho é gostoso, mas você chupa o... Eu chupo
E o creminho todinho, ó. Vai tudo? Vai tudo. Então tá bom. Obrigado, meu amor. Vai lá e arrasa. Beijo. Cadê? Vem, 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 vem. Ai, que lindo, maravilhoso. Vem, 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 vem. Olha, eu amei isso daqui. Tudo bem, meu amor? Prazer, boa noite. Tudo bem, e você? Eu tô ótimo também, graças a Deus. Tá felizão nesse último dia? Muito, maravilhoso. Ótimo evento, minha primeira vez. Tá aproveitando bastante? Cheguei quase agora, tô amando. Muito Deixa bom. Deixa eu perguntar uma coisa pra você. Igual eu perguntei pra bater na cor de rosa ali. Você gosta de bala? Gosta de um... Bala? Que bala? Bala, bala, bala? House, amiga. Você gosta de house? Amo house. Qual é a cor do house que você mais gosta? Pode ser o preto. Ai, é tão gostoso esse melancia. Ai, melancia também. Eu amo de melancia também. E qual é o show que você tá louco pra assistir aqui? Assim, Megan é meu top. Ai, bari, ari, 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 ari. Ai, meu Deus. Olha esse bundão. Maravilhoso. É com você, blogueirinha. E Ana Clara? Dan, beijo, Dan, é com você, meu amor. Sorry. O Félix é muito agitado, ele não sabe se passa pra mim, se passa pra blogueirinha. Mas enfim, hoje nós estamos calmos aqui, estamos em clima de despedida. Boa noite pra você que tá em casa nos assistindo. Hoje eu tô aqui no backstage do palco da Ludmilla. Eu tô com a família dela aqui, ó. A família mais famosa de Caxias junto comigo, todos nós, meus conterrâneos. E a gente tá muito ansioso pra saber desse show. Eu quero começar falando com a Megan Thee, que daqui a pouco ela tem que correr pro backstage dela, que ela vai se apresentar. Mas eu quero saber pra você, como é que tá o coração hoje? Ai, Danilo, você é... Uó, olha aqui, gente, eu como mãe... Tá? Eu tô com meu coração, assim, lá nas nuvens. Tô muito grata, muito agradecida a Deus por esse momento incrível na vida da minha filha. Porque eu sei que essa noite de hoje, não como as outras, mas vai ser uma noite muito... Que vai ficar marcante, vai marcar toda a história, toda a carreira dela. E as pessoas vão poder conhecer o mais novo da nova Ludmilla que tá vindo aí. E digo pra vocês, ó... Aguardem. É uma noite de divisão de águas na carreira? É um divisor de águas, eu tenho certeza disso. Um divisor de águas. Mas agora eu quero saber aqui com a Luana, Luana, irmã da Ludmilla, e eu sei que você é que manda no dinheiro, tá? Conta aqui pra gente rapidinho, quantos milhões assim nessa produção? Gente, olha, eu não aguento mais gente que vem falar comigo que tem conta pra pagar. Já passou de 2. Eu vi no ensaio aqui essa semana, só ouvi o Luana falando assim, não tenho mais um real. É o que eu mais tenho falado essa semana, não tenho mais um real. Mas tá saindo, só saindo. Vai ficar lindo, gente. Tenho certeza que vai ficar lindo. E eu tô aqui com o Kaique, que é manager marketing da Ludmilla e que tá sempre por trás das câmeras fazendo com que a Ludmilla brilhe nos palcos. Conta aqui pra gente como é que foi a preparação desse show. Nossa, foram muitos meses de preparação, mas foi muito legal, a gente se divertiu muito durante todo o processo. A Lud está muito empolgada com toda essa nova era que ela vai trazer, como muita gente viu aí no Twitter que ela disse que tem um grande anúncio para fazer, também é uma coisa que a gente está planejando há muito tempo, então eu estou muito feliz. E a Lud é uma mente criativa, ela, enfim, está se reinventando sempre, então é muito legal estar junto com ela. E digo, vem uma coisa aí, tem uma coisa vindo aí, um negócio aí. Eu queria um spoilerzinho do show, mas óbvio, sem entregar todas as surpresas. Vocês podem falar alguma coisa? O show da Lud, um spoiler, ela vai exaltar muito a força feminina, a força da mulher preta, os laços da família, as mulheres da família como um pilar da vida dela. Então tá bem bonito, tá bem legal, eu acho que muita gente vai se emocionar. Ou seja, me bate o Ludmilla. É com vocês aí do estúdio, gente. Beijo!